E mais cedo, durante reunião da Superintendência do Desenvolvimento do Nordeste, a SUDENE, a presidenta Dilma Rousseff anunciou novas medidas para combater os efeitos da estiagem no Nordeste. A seca que atinge a região já é considerada a pior dos últimos 50 anos. Foram entregues também equipamentos para melhorar a infraestrutura dos municípios do Ceará. A presidenta anunciou a prorrogação dos programas Garantia Safra e do Bolsa Estiagem, programas que auxiliam produtores rurais que passam dificuldades por causa da estiagem. Anunciou também a ampliação de linhas de crédito e a renegociação das dívidas dos agricultores daquela região. Nós autorizamos para todos os produtores de municípios da SUDENE, com situação de emergência reconhecida pelo governo federal, a prorrogação do pagamento das dívidas contratadas no período de 2012 a 2014 por um período de 10 anos, com início de pagamento, no caso dos agricultores empresariais, em 2015. No caso dos agricultores familiares, para 2016. A presidenta alertou que a seca ainda deve se estender por alguns meses. Por isso, o número de caminhões-pipas do Exército que atendem o semiárido deve crescer para mais de 6.100 veículos, um aumento de 30%. Eles vão abastecer mais de 770 municípios. Também será oferecido apoio para a compra de 340 mil toneladas de milho para a alimentação dos animais nos meses de abril e maio. Além disso, vão ser construídas cisternas para o consumo humano e produção. Consideramos que as cisternas de produção são estratégicas nesse momento que nós vamos ter de iniciar dois processos, que é salvar os rebanhos existentes e nos preparar para ter, de fato, uma estrutura mais robusta, para não ter a cada seca uma perda de rebanhos como houve desta vez. Ao todo, o governo federal deve gastar cerca de R$ 9 bilhões de reais com medidas de combate aos efeitos da seca. Dilma Rousseff pediu união entre os poderes estaduais e federal para combater os problemas provocados pela estiagem. Além da reunião com a SUDENE, a presidenta também fez a entrega de retroescavadeiras e máquinas motoniveladoras para municípios do interior do Ceará. Ao todo, foram entregues 31 retroescavadeiras e 30 motoniveladoras. Elas serão destinadas a 59 municípios cearenses e devem beneficiar 257 mil habitantes e 37 mil agricultores familiares do estado. Para os municípios que estão na região do semiárido ou em região na qual foi decretada emergência e reconhecida pelo Ministério da Integração, nós, compreendendo a situação especial, crítica em que ele se encontra, vamos entregar uma motoniveladora, uma retroescavadeira, um caminhão caçamba e mais um caminhão pipa com reservatório flexível e uma pá carregadeira. Por que essas cinco? Por que essas cinco? Isso dará maior autonomia para o município, maior autonomia para ele atuar junto às comunidades que são aquelas que integram a sua região. A presidenta Dilma Rousseff também participou da assinatura do termo de compromisso para a construção da barragem de Lontras, para minimizar a seca no Ceará. O empreendimento faz parte do PAC 2.